Que eu ensino vocês a fazer marmita já não é novidade para ninguém. Mas será que eu consigo, com R$ 30, fazer as marmitas para a semana, comprando tudo em um mercadinho de bairro? É isso que eu vou mostrar agora para vocês. Eu entrei no mercadinho, fui selecionando os ingredientes que estavam com o melhor preço e com a melhor qualidade nutricional. E não era dia de promoção não, tá, gente? Era um dia habitual aí do mercado. A minha compra, ela deu R$ 18 e eu segui pro açougue aqui do lado, que eu peguei essa coxa de frango que tava com preço muito bom, gastei R$ 11,46. Eu não tô considerando nessa minha compra aqui de R$ 30 temperos secos, que a gente tem em grande quantidade, e azeite, que a gente sempre tem em casa, o óleo, tá? E agora, se você quer saber como transformar esses ingredientes todos em marmitas deliciosas, me segue para a parte 2.